amigos da Rede Cultura em todo o Brasil. Chegamos ao final do Campeonato Alemão de Futebol, temporada 93-94. Estamos com as imagens do Estádio Olímpico de Munique, onde o Bayern, que lidera a competição com um ponto à frente do Kaiserslautern, recebe a equipe do Schalke 04. Duas equipes em condições de uma briga direta pelo título. O Kaiserslautern, totalmente tomado, recebe a equipe do Schalke 04. O Schalke não tem pretensões em relação às primeiras colocações, mas mandou um grande contingente de torcedores até a cidade de Munique para acompanhar nesta última rodada a apresentação da sua equipe. Lembrando que a cidade de Gelsenkirchen é uma das que apresenta o melhor índice de público no campeonato desta temporada 93-94. O estádio está totalmente tomado, não há lugar para mais ninguém, e para atender aqueles espectadores, aqueles torcedores que não conseguiram acesso ao estádio, a TV Premier instalou um telão num parque bem próximo aí do estádio Olímpico, reunindo cerca de 4 mil espectadores que estarão de qualquer maneira acompanhando ao vivo essa grande decisão, esta última rodada do campeonato da temporada 93-94. É o futebol campeão do mundo, exclusividade da Rede Cultura para todo o Brasil. Trajano, meu caro Trajano, chegamos ao final deste importante campeonato, futebol campeão do mundo, mais uma vez com a definição sendo deixada para a última rodada. Dessa vez, o Bayern e o Kaiserslautern brigando pelo título. Bom dia, amigos da cultura. Sou do estádio. Depois o pessoal vai sair todo para comemorar com muita cerveja. Agora, é bom ficar de olho porque tem o Kaiserslautern aí no páreo, jogando lá em Hamburgo. Bem, está começando este grande momento na última rodada do Campeonato Alemão de Futebol. A arbitragem desse jogo é de Lutz Michael Frolich, que é chefe do departamento pessoal da TV Educativa de Berlim. Teve um comportamento muito bom no decorrer do campeonato e é uma garantia para o sucesso desse jogo final. Os senhores observam também mais uma vez a beleza do gramado do Estádio Olímpico de Munique, palco desse jogo que vai e pode apontar no time do Munique o campeão da temporada 93-94. Exclusividade cultura para todo o Brasil. Trajano, o que você achou da ausência do Valência nesse jogo? Ele que é um jogador raçudo. Encarna bem a necessidade de um jogador de muita fibra. Não deu para entender, talvez o Valência tenha algum problema. O Valência começou o campeonato meio aos trancos e barrancos, mas aos pouquinhos foi se afirmando. E chega a última rodada com 11 gols. Ele é o artilheiro do Bayern junto com o Scholl. No jogo passado ele não foi bem. O Labadie entrou no segundo tempo. Mas eu acho que o Beckenbauer vai utilizá-lo no segundo tempo. A ausência do Jorginho é por causa da expulsão dele na partida anterior. É, nós destacamos... Opa, tudo bem. Lembra, pede desculpas ao jogador do Bayern ou do choque voluntário. Mas quem estava por ali era o Frei. Outra grande ausência ao time, né? É, e outra grande ausência também é do Zig, que se machucou, vai ficar alguns meses de molho. Ele que foi uma grande figura até algumas das últimas rodadas, das recentes rodadas desse Campeonato Alemão de Futebol. Eu estava explicando no início, se o Bayern de Munique vencer, qualquer resultado é campeão. Em caso de empate do Bayern de Munique e uma vitória do Kaiser é obrigado a vencer com a diferença de 4 gols no Hamburgo. A torcida já se manifesta pedindo uma marcação de uma falta ali de Helmer, em Helmer, na entrada da área. O jogo ainda começa naquela condição de estudos de parte a parte, muito cauteloso o time do Bayern. Os senhores notam aí no passeio das câmeras a presença de um público maciço acompanhando esse jogo. 80% de espectadores favoráveis ao Bayern, 10% do Schalke 04 e 10% dos que gostam de futebol e acompanham este grande jogo que pode apontar o campeão, deve apontar o campeão nesta última rodada na temporada 93-94. O time com melhor ataque até agora no campeonato é o Bayern de Munique, com 66 gols marcados. E o pior ataque é do Leipzig, com apenas 30 gols, menos da metade de gols marcados pelo time do Bayern. Opa, Lehmann saiu, pegou bem. Outro grande goleiro.
Você falou em goleiro Kahn, que vai para o Bayern na próxima temporada. E o técnico Volks convocou 3 goleiros para a seleção da Alemanha. Opa! Não está valendo, marcado de impedimento. Convocou o Kahn, o Wilgner. Kahn, o Wilgner e o Kopp. Kopp nós vimos jogar 2 vezes aquele jogo que valeu e o jogo que não valeu. Ele é goleiro do Nuremberg, é um goleiraço, sai muito bem do gol. O Wilgner é goleiro do Colônia e o Kahn é o goleiro revelação do Karlsruhe, que na temporada 94-95, olha, Stuttgart e Dresden, 1-0 Stuttgart, gol de Fritz Walter. O Kahn, acabado esse campeonato, já vai para o Bayern de Munique para disputar a temporada 94-95, que começa no dia 20 de agosto. Lembrando que Hamburgo, estão jogando Hamburgo e Kaiserslautern. Um resultado que vai influenciar diretamente também no resultado desse jogo do Bayern em casa contra o Schalke 04. Agora você falou da seleção da Alemanha, em campo, 2 jogadores que irão à Copa do Mundo, 2 jogadores já convocados pelo técnico Bert Voltz. O nosso grande Lothar Matthäus e o zagueiro Helmer. Helmer que está hoje com o número 2, não, sempre está com o número 5 aí no Bayern de Munique. Pelo lado do Schalke, não tem nenhum convocado para a seleção da Alemanha. E a gente nota também a ausência do russo Borodjuk, que é titular da seleção russa, que vai enfrentar o Brasil na estreia na Copa. Está aí o Jorginho no banco. Eu pensei que ele estivesse suspenso, mas ele está no banco, mesmo acontecendo com o Valencia. Jorginho andou se dispondo com o técnico Franz Beckenbauer. E está aí, resultado. Está no banco, na reserva do Munch. O que é uma grande injustiça, porque esse Munch aí não joga nada. E na última partida do Bayern, o técnico optou pelo Zickler, que começou jogando e hoje está no banco. A torcida criou aquele ambiente de festa, de expectativa. Aí o Bayern com Witzek, Frey. Revolução foi do Herzog, Helmer, capitão Matthäus. Buscou Schupp. Na volta, Luginger. Presença do Eckstein e a bola saindo. Vamos aí para os reservas do Schalke 04. Agora que não tá o quadro completo dos reservas. Só tem 4 no banco. Está lá no banco o Komendlovic, que participou de muitas partidas como titular da equipe. Aí o Labadia, que também é um jogador muito raçudo na equipe do Bayern. Tanto quanto o Valência, como nós destacamos aqui. Estamos em todo o estado de São Paulo. Adamantina, canal 44, com Flora Rica, Flórida Paulista, Irapuru, Lucélia, Mariápolis e Junqueirópolis. Lateral, Frei cobrando. Sai uma notícia agora no estádio Olímpico, que também vai deixar a torcida do Bayern de Munique muito triste, que Olaf Thon, aquele baixinho que usava bigode, chegou a jogar de líbero muitas vezes, jogou nessas últimas temporadas muito bem pelo Bayern de Munique, mas que se machucou esse ano e praticamente não jogou, vai ser vendido para o Schalke, que está aí enfrentando hoje o Bayern de Munique. O Olaf Thon volta para o Schalke 04, de onde ele saiu para jogar no Bayern de Munique, e agora vai de novo para o Schalke encerrar sua carreira. Ele foi em 88 do Schalke para o Bayern de Munique. Marcada solada, jogo perigoso, é contra o Bayern. Falamos do Lothar Matthäus, eleito o melhor jogador desse campeonato, 33 anos de idade, vai disputar o seu 4º Mundial na Copa dos Estados Unidos. Só não se sabe se o Bert Voltz vai manter o Matthäus como líbero, como vem jogando aí no Bayern de Munique, ou se vai colocar o Matthäus um pouquinho mais à frente, lá na Copa dos Estados Unidos. Ele esteve em 82 na Espanha, 86 no México, em 90 na Itália, é o capitão do time, agora em 94 nos Estados Unidos. Um jogador que teve muita regularidade no campeonato que agora está chegando ao fim. Ensaia o Schalke, uma descida aqui pela esquerda, bola lançada no meio, timidamente. Vantagem para a defesa do Bayern. Em 90 ele foi também o esportista mundial da temporada. O ato pede calma, falta marcada. Aí chegando o 4, Lutz Michael Frohlich. Que fora do futebol, como dissemos,
é diretor do departamento pessoal da TV Educativa de Berlim. Estamos em todo o Brasil através do satélite. Com a gente, TVE Porto Alegre, TVE Bahia, Salvador, TV Minas Cultural e Educativa Belo Horizonte. Nove minutos, etapa inicial 0 a 0. Descida foi o Kreuzer, Nellinger. Buscando o chute um pouco mais à frente. Olha o contra-ataque do Schalke, perigoso. 2 contra 2. Bola lançada à frente. Lota Matheus dava cobertura mais atrás. Tentativa Wanderbrug. Lançado no meio, a cabeçada. Acho que gol que perdeu, hein? Impressionante o Müller. Era se só testar a gol. Ou se ele para a bola, até tinha a cobertura do companheiro, poderia escolher o ângulo. E olha, um fato raro nessa jogada. Lota Matheus deu um carrinho e ficou a ver navios. Foi batido facilmente. Contra-ataque perigosíssimo da equipe do Schalke. Pintou o primeiro gol da equipe visitante. Para desespero de mais de 60 mil espectadores no estádio, torcendo pela equipe de Munique. Capacidade do estádio de 74 mil torcedores. E Jorginho já está no aquecimento. É, porque o Frei se machucou logo de cara e parece que não vai voltar. Outra chegada do Schalke. Bola lançada pelo meio, tá valendo. Marcado impedimento. Ô Góes, nós falamos que em campo estão dois jogadores convocados para a Copa dos Estados Unidos, o Lothar Matthäus e o Helmer, os dois do Bayern de Munique. É porque saiu a lista de 20 jogadores que irão à Copa nos Estados Unidos. Ficam faltando apenas dois. Tem 6 jogadores na Alemanha brigando pelas duas vagas que faltam. E a grande novidade da convocação para a Copa dos Estados Unidos do Bert Volz é a volta de Rudi Völler, de 34 anos, hoje jogando no futebol francês, já tinha anunciado a sua despedida da seleção alemã e agora é convocado mais uma vez, porque o Bert Volz não confia nos atacantes que ele tem, confia no veterano Völler. Passamos os 10 minutos, etapa inicial 0 a 0. E a falta marcada. Cultura, uma questão de qualidade. Este é o Underbrug, número 7 do Schalke 04, um artilheiro, jogador perigosíssimo. A defesa do Bayern tem que tomar muito cuidado com ele. É, já tem 9 gols no campeonato e o artilheiro do Schalke 04. A escapada do Eckstein. Outra vez Eckstein. Chega cadenciado o Bayern. O lançamento foi em busca do Labadia. Cortou Herzog. Bem lá atrás, Helmer. Olha aí, Dortmund 1, Nuremberg 0. Se complica o Nuremberg, hein? Nuremberg tem que vencer ou empatar para não cair hoje. Os dois últimos classificados já rebaixados, Trajano? Leipzig, que ficou apenas com 17 pontos, e Wattenscheid, que ficou com 21 pontos. O Nuremberg tem 28, o Freiburg tem 26 e o Schalke tem 29. Quer dizer, Schalke com 29, Nuremberg 28 e Freiburg 26, é que estão disputando aí quem para ver quem. Dois vão ficar, um vai cair. Bola saindo lateral. Rede Cultura São Paulo, TVE Paraná Curitiba, TV Cultura Belém Pará, TV Cultura Manaus, TV Bahia Rondônia. Exclusividade do Campeonato Alemão que está chegando ao fim. É a última rodada, 34ª rodada, 93-94. O Bayern joga em casa, tem a vantagem de um ponto na classificação geral sobre o Kaiserslautern, que joga em Hamburgo com o placar de 0 a 0. Deus. Bola saindo. A equipe com melhor defesa é o Kaiserslautern com 35 gols sofridos. E o Wattenscheid, que já está rebaixado, teve a pior defesa até agora com 69 gols tomados. Opa, Lehmann saiu, pegou bem. Na chegada do Labadia. É, dá a impressão que esses jogos aí que estão sendo realizados não estão valendo nada? Valem sim. Porque tem vários times tentando uma vaguinha na Copa da UEFA. A Copa da UEFA é o seguinte, os quatro têm um campeão,
os quatro times a seguir, que é o segundo, terceiro, quarto e quinto colocados, conseguem uma vaga para disputar as Copas Europeias, a Copa da UEFA. Então, por exemplo, o Stuttgart está vencendo por 1-0 o Dresden e o Dortmund está vencendo 1-0 o Nuremberg, é porque eles estão de olho numa dessas quatro vagas. Está ali o Jorginho, apareceu, continua no aquecimento. É, qualquer probleminha mais grave com o Frey, ele poderá entrar em campo. Encerrado o campeonato alemão, a expectativa do torcedor vai ficar totalmente voltada para a seleção, que vai fazer uma série de amistosos antes de seguir para os Estados Unidos. Cruz tentou de qualquer maneira, pegou sem jeito na bola. Eigenhoff. E a seleção alemã faz três amistosos antes da Copa, no dia 23 de maio, no dia 30 de maio contra a Irlanda, ainda na Alemanha, em Hannover, e depois contra o Canadá, é o último amistoso, no dia 8 de junho, lá em Toronto. A bola foi enfiada na Badia, tentou a tabelinha. Gallagher. Pode ser do Herzog. É o monstro lá atrás, a defesa do Schalke. Olha, Leverkusen 1, Leipzig 0. O Leipzig, que é o lanterninha, já está longe. Olha, o Kaiser agora faz 1-0 em cima do Hamburgo, no jogo realizado em Hamburgo. Kaiserslautern 1, está aí o locutor da TV Premier anunciando. Hamburgo 0. Quer dizer, é muito cedo para a gente começar a fazer a especulação aqui, mas se o campeonato terminasse nesse exato momento, Góes, o campeão seria o Bayern de Munique, porque o Bayern estaria empatando, iria para 43, o Kaiser vencendo, iria para 43, e no saldo de gols, ficariam faltando mais 3 gols para o Kaiser. Matheus, chegando o chute. Helmer, pode girar ainda Helmer. Witzek, a bola bateu no jogador de defesa do Schalke, voltou, vai saindo. Lehmann pega fácil. Mais de 170 estações retransmissoras levam as imagens exclusivas do Campeonato Alemão da Rede Cultura para todo o estado. Avaré, Canal 3, com Águas de Santa Bárbara, Arandu, Cerqueira César, Iaras, Itaí e São Berto. A ausência do Jorginho é um castigo imposto a ele pelo técnico Beckenbauer, né, Trajano? É, consta que o Jorginho ficou no banco porque ele quis jogar de qualquer maneira aquele amistoso contra a Islândia, lá em Florianópolis, agora quarta-feira passada, e o Beckenbauer ficou na bronca, então como castigo deixou ele no banco. Só pode ser castigo, porque ficar na reserva do Munch é castigo. Opa, falta marcada contra o Bayern, 17 minutos, 0-0, etapa inicial, o árbitro foi em cima, indicando a posição em que ocorreu a falta. A falta foi do Kreuzer. É, puxou por trás, travou por baixo, segurou a camisa do jogador do Schalke. Está no solo, é o Eckstein. E você nota que a barba do Kreuzer, jogador do Bayern de Munique, continua crescendo. Ele só vai raspar a barba quando o Bayern for campeão. Então pode ser hoje, né? Pode ser hoje. Pelo menos tem tudo para ser hoje. Fala ele. Kreuzer fez a falta, foi chamada a atenção pelo árbitro. É um momento de perigo para o gol de Almann. Está colocado Anderbrug, colocado Müller. Anderbrug no travessão, a bola voltou. Completou, 26, estava recuado, pintou o primeiro gol do Schalke. Impressionante a cobrança de falta do Anderbrug. A bola bateu no travessão. Chacoalhou a rede de Alman, vejam só, estava vencido o excelente goleiro do Bayern. Saltou um pouco mais baixo no sentido da bola. E quase, quase o Bayern sofre a primeira grande surpresa nesse jogo. Matheus. Olha, cobrou muito bem o Anderbrug. O Alman quase que fura a rede, né? Porque ele caiu dentro do gol, quase que ele furou a rede. Agora, é bom o Bayern de Munique entrar no jogo, que até agora não entrou. O time está muito frio. Olha aí, Leipzig 1, Leverkusen 1.
O Leipzig, lanterninha, tentando se despedir de uma forma honrosa. Mas o Bayern de Munique até agora não conseguiu nada. O time está nervoso. Está tímido, né? Tímido, ataca de modo que não consegue bater a defesa do Schalke 04. Só teve uma jogada a rigor do Labadia, que trombou com o goleiro Lehmann. As jogadas mais perigosas de ataque até agora foram do Schalke. Um gol perdido pelo Miller na pequena área e essa bola na trave do Andeburgo. Mas vai entrar o Jorginho. Deve entrar o Jorginho, já está com o uniforme, já terminou o aquecimento. O Frei continua mancando e pode acontecer daqui a pouco a primeira alteração na partida da equipe do Bayern. 19 minutos, etapa inicial. 0 a 0, Matheus. Vai se defendendo bem a equipe do Schalke, que cresce muito nesta rodada final. É, porque aquela coisa que nós falamos no início, né, agora. O Schalke também não pode bobear, porque cai para a segunda divisão. Tá aí o Jorginho recebendo instruções do Augenthaler, grande capitão, grande jogador líbero da seleção alemã, e que hoje é assistente, hoje não, faz tempo, assistente técnico no Bayern de Munique. Com a Rede Cultura São Paulo, TV Nacional Brasília, TV Maíra Rondônia, TV Vídeo Cabo Belo Horizonte. Jogo parado para acontecer, aí sai o Frei, na parte baixa do seu vídeo, ele sai de campo. Sai com cara feia, deve estar sentindo na contusão. Entra Jorginho. Primeira alteração, Jorginho 12, lugar de Frei, número 13, no Bayern de Munique. O que pode melhorar o Bayern de Munique? O Jorginho com aquela jogada pela direita, aqueles cruzamentos, que o Frei não estava também conseguindo nada. Com o Jorginho, o ataque pode ganhar mais força em jogadas pela ponta. De longe! Lehmann foi, a bola passou do chute do Helmer. Por essa ninguém esperava. Vejam só o giro, depois de trabalhar a bola do jogador do Bayern. Vejam por onde passou essa bola, hein? Que grande chance do Bayern. Sacudiu a plateia no Estádio Olímpico. Melhor saldo de gols é do Bayern até esta última rodada, com 29. E o pior saldo de gols é do Leipzig, menos 36. Jorginho estreando na partida. Jorginho fez pressão. Hemet lançou. Veja a chegada do Schalke pelo meio. A cabeça. Almar pegou. Almar pegou. Uma bola difícil no canto esquerdo do gol do Bayern. Outra vez o Miller. Olha, a defesa do Bayern de Munique está bobeando muito. Você nota que é a terceira oportunidade de gol que o Schalke tem. E agora o Alma caiu dentro do gol, mas a bola ficou para fora. Tocou, inclusive, perigosamente o ombro contra o poste esquerdo do Bayern. Segunda grande chance da equipe visitante. É, segunda chance de bola em jogo, porque aquela bola parada, a cobrança de falta, foi no travessão e quase foi gol. Opa! Marcado o toque contra o Schalke. Cobrança foi do Nellinger. Helmer. Tentou a bolinha, saiu mal o passe. Lá vem o Schalke, foi empurrado, o atleta do Schalke. Ainda Nemitz. A uma outra vez. Trabalhando bastante, trabalhando bem o goleiro do Bayern. Ô Góes, na sua despedida, já que o Alma vai para o futebol turco e deixa o Bayern de Munique depois de 15 anos, ele está fechando o gol. Agora tem uma coisa, está tudo preparado para uma grande festa aí em Munique. Mas do jeito que o Bayern está jogando, cuidado que pode virar tragédia essa festa. A festa pode ser em outra cidade, né? É, a festa pode ser em outra cidade, porque o Kaiser já está ganhando por 1 a 0 e o Bayern de Munique está jogando Pedrinho Santo, hein? Lá atrás, Lehmann sozinho. Itapeva, canal 52, com Barão de Antonia, Itaberá, Itaporanga, Riversul, Apiaí e Barro do Chapéu. Schalke deixou, Witzek tentou, lançou, Labadia, atenção, pode girar, não pode mais. Tentou recuar. Bola mal recuada, insiste Jorginho. Lá vem Jorginho.
Trabalha o Jorginho. Foge na falta. Cruzou, lançou. Escanteio. Boa jogada do Jorginho, não pela direita, pela esquerda. Mas mostrando que é muito mais jogador que o Frei, que o Munch. Entrou com muita disposição. Tá aí o Beckenbauer, que não anda gostando muito do Jorginho nos últimos tempos, mas teve que engolir essa. Escanteio cobrado, uma bola fechada, Lehmann. Ele vai se chocando com o companheiro. Devolveu com os punhos. Ainda Vitek. Cruzou o Jorginho. A cabeçada para fora, Labadia. Os dois técnicos tranquilos até agora. E de vez em quando o Beckenbauer dá bronquinha nos seus jogadores. É, você viu que o técnico Berger do Schalke está ali quietinho, o time dele está jogando bem. Está encarando o Bayern de Munique e conseguiu inclusive jogadas de gol muito mais. Ele teve muito mais chances do que o Bayern de Munique. E ele está aprovando a atuação do time. 24 minutos. É o primeiro tempo, 0 a 0. Olha lá, o Frankfurt 1 a 0 em cima do Colônia. Frankfurt ainda tentando brigar por uma vaguinha na Copa da UEFA. Matheus colocado, Jorginho. Vem Vitsek. Muito nervoso o time do Bayern. Atenção, Labadia tentou completar, não deu mais. Foi prejudicado na presença do Link. Saiu travado o chute do Labadia. Nem ele esperava. TV Transfronteiras, Nanuc, Minas Gerais, TV Cabo, Joinville, Santa Catarina, STV Comunicações, Pelotas, com a Rede Cultura, São Paulo. Olha, Vateixaide 1, Calzua 0, que não deixa de ser uma zebra, porque o Calzua é o terceiro colocado e o Vateixaide já caiu para a segunda divisão, é o penúltimo colocado. E o Calzua precisa dessa vitória para conseguir uma vaguinha na Copa da UEFA. Copa da UEFA que inclusive o Calzua disputou esse ano. Quem mais perdeu até agora, até esta última rodada, caído o jogador do Schalke, o Leipzig, com 19 derrotas. E quem menos perdeu foi o Bayern de Munique, apenas 7 vezes. Cultura, uma questão de qualidade. Eles chegarem à última rodada, pau a pau, para ver quem será o campeão 93-94. É, se o Kaiserslautern foi quem mais venceu 17 vezes, o Bayern foi quem menos perdeu, apenas 7 vezes. Vitsek. Matheus pediu, foi atendido, lá vem o capitão. Abriu o Jorginho. De longe, Munch arriscou de longe. A bola subiu demais, passou sobre o gol de Lehmann. Campeonato alemão 93-94 está chegando ao fim. Com a média de gols, 857 marcados até a rodada anterior. 2,89 gols por jogo. Que é uma média inferior à temporada passada. Que a média foi 2,93 gols por jogo. Caiu para 2,89 gols por jogo. É, para superar a média do ano passado, essa última rodada deve ter pelo menos 42 gols. Vai ser difícil, né, Trajano? Muito difícil. Muito difícil. Se dependesse do Kaiserslautern, não seria difícil, porque o time está precisando de gols, né? Opa! Foi com o braço. É. Marcou, o Bandeirinha indica, foi com o braço. Torcida vai, critica, xinga, se revolta, mas o árbitro mantém a decisão atendendo a indicação do seu auxiliar. Kuntz e Eboá são os artilheiros do campeonato até agora com 17 gols. Eboá pelo segundo ano consecutivo. Eboá foi artilheiro da temporada passada ao lado do Kisten.
E agora está sendo artilheiro ao lado do Kuntz. Quer dizer, o Eboá, o jogador de Gana que atua no Eintracht Frankfurt, está sempre lá, né? E olha que essa temporada ele ficou umas 10 rodadas de fora por contusão. Não teria passado nos 30 facilmente. Olha, cuidado, cuidado. Labbadia. Epa. Matheus tropeçando na bola, a coisa está complicada, hein? Pisou na bola mais uma vez. Aí, Matheus. Tentando Nellinger. Pode foi do Schierenberg. E mais gol por aí, Trajano. Gol do Dortmund, 2-0. Zorc em cima do Nuremberg. O Borussia Dortmund, que é o quinto colocado, está aí tentando garantir aquela sua vaga na Copa da UEFA. O Conte e o Eboá são os principais artilheiros até agora, com 17 gols. Em segundo lugar, o brasileiro Paulo Sérgio e o suíço Chapuissá com 16 gols. Aí Jorginho cobrando o lance lateral. Puxando o Labbadia. Trabalhando o Nellinger. Convite de Tchek. Apertado. Tentou fugir da marcação. Ainda de Tchek. Opa, opa, opa. O ato não marcou nada. Marcou apenas o tiro de meta. Vamos ver o que é que aconteceu, Trajano, telespectador. Não sei não, viu? Uma jogadinha marota, travou de leve. Pode ser uma jogada marota, mas não sei não. A reação da torcida foi imediata. Bom, mas se o juiz não marcou essa jogada, vamos dizer que tenha sido pênalti, o Bayern de Munique é o único time que não pode reclamar nada de arbitragem nessa temporada. É claro que depois o jogo foi anulado, mas aquele gol que a bola não entrou, ninguém vai esquecer jamais na Alemanha, né? E agora marcaram a falta. Foi lá atrás. Isto. Vamos lá. Leipzig. Cartão vermelho para o jogador do Leipzig. Do Leipzig. O Schalke faz uma barreira. A falta é cobrada. Tem uma estatística interessante, Trajano. Olha aí um cartaz falando do show. Falando do Helmut, o Melmut Scholl, que é esse garotinho aí, número 7. Do Bayern de Munique. Olha, Dortmund 2-1, gol do Nuremberg. Pedindo pro Scholl ligar. Ligue pra mim. Tem até o número do telefone, hein? E dá o número do telefone. É mais fácil mandar um bilhetinho direto, né? Do que assim público. Estamos aí com 0-0. Bayern e Schalke 04. É a última rodada do campeonato alemão. Schalke se defende bem. Trabalha com muito acerto atrás. Marcação perfeita. Ô, Góis. Lá em Hamburgo, gol do Hamburgo. Hamburgo 1, Kaisers 1. O que facilita as coisas para o Bayern de Munique, hein? Sem dúvida alguma. O Bayern joga pensando também no jogo de Hamburgo. Entrada do Nellinger, Link devolvendo. Kreuzer. Labbadia pelo meio, Helmer. Agora passou pelo Helmer. Quer dizer, esse empate, esse gol do Hamburgo aí, tranquiliza muito o pessoal do Bayern de Munique. Porque o Kaisers tem que vencer e vencer por uma diferença grande. Mons, Labbadia, tocou desequilibrado. Primeiro Mons, depois Labbadia. E a defesa do Schalke agora falhou, ficou olhando a complementação do Labbadia. A única situação boa para o Kaisers seria uma derrota no Bayern de Munique. Aí para o Kaisers bastaria uma vitória de qualquer resultado. Estamos com 32 minutos, primeiro tempo, vai sofrendo a equipe do Bayern. 1-1 diante do Schalke em Munique, estádio olímpico. Helmer.
dividida do Miller. Parou para pensar. Nerlinger, Monch. Schupp que está lá atrás. A torcida grita, incentiva o time. Escorado no resultado de Hamburgo, por enquanto 1-1. Hamburgo e Kaiserslautern. Olha aí, mais resultado, Stuttgart faz 2-0, outro gol do Fritz Walter. Fritz Walter que vai deixar o Stuttgart, ele que já foi artilheiro do campeonato, e vai jogar num time da terceira divisão, veja só, guys. Vai ele e o Von Rissen, que é um dos artilheiros também do Hamburgo, do Stuttgart. Barreira e Cultura São Paulo, TV Pernambuco, Recife, TV Ceará Fortaleza, TVE Porto Alegre. Estamos em todo o Brasil através do satélite. Descendo no Bayern, descendo no Bayern. Bola levantada, desviada, escanteio. Vai o Von Rissen, como eu falei, que é artilheiro do Hamburgo. Olha, Leverkusen 2-1, gol do Paulo Sérgio. Paulo Sérgio com esse golzinho vira artilheiro do campeonato alemão ao lado do Eboy e do Kuntz, com 17 gols. Porque esse time da terceira divisão está com muita bala, muito dinheiro e vai fazer um timaço para a próxima temporada. Lá vem bola, fechada, lembra, saiu, pegou lá em cima. Pegou na cabeça de realmente. O Kaiserslautern no campeonato até agora criou 227 chances de gol e aproveitou 27% dessas oportunidades. Olha, a zebra continua firme lá. Vatenscheid 2, Karlsruhe 0. Ninguém esperava por esse resultado de um time já com passaporte carimbado para o descenso, para a segunda divisão, Vatenscheid ganhando de 2-0 do Karlsruhe, que é o terceiro colocado. A chamada despedida honrosa, né? Do Vatenscheid. E o Karlsruhe, a torcida deve estar na bronca. Olha, gol do Borussia Mönchengladbach, 1-0 em cima do Werder Bremen. O Werder Bremen, atual campeão alemão, fazendo uma péssima campanha. Bem, o Bayern de Munique criou 257 novas chances de gol e aproveitou 23% dessas oportunidades. 0-0 no Estádio Olímpico de Munique, exclusividade e cultura para todo o Brasil. Com a Cultura Pará, TV Bahia Salvador, Cultura Manaus. A cabeçada. Marcou falta do atacante do Schalke. Sai com 35 minutos. Ô, Góis, a Federação Alemã divulga agora o total de pagantes em todo o campeonato 93-94. 8 milhões e 200 mil espectadores pagaram ingresso no campo na temporada 93-94. Só no ano da temporada 64-65 houve um público maior do que esse. Média por partida de 27.200 espectadores. Bom lançamento para o Scholl, levantou no meio. Em busca do Lomadia, mais uma vez cortando o link. E a participação do Jorginho, entregando para o Scholl, que fez o cruzamento em busca do Lomadia. Eu esperava que o Bayern entrasse mordendo mais o Schalke. Mas tá um time muito paradão, né, Trajano? É, decepciona. Eu não entendi porque o Valencia ficou no banco. O Jorginho também começou no banco. O Jorginho deu agora um pouquinho mais de gás. É um time lento. É um time sem jogadas de ataque. O Schalke teve muito mais oportunidades. É um time muito nervoso, que já inclusive comemorou o título antes, numa festa, 2 dias atrás. Quer dizer, tá, entrou muito confiante, mas não tá com essa bola toda no jogo. Quem sabe um gol ou aqui ou ali possa botar mais fogo nesse finalzinho do primeiro tempo. Gol de Ruffer. 1-1, Bremen e Mönchengladbach. Gol de pênalti. Ruffer é jogador da Nova Zelândia. A evolução foi do Link. Volta o Bayer. Helmer. Chega o Schupp, tentando Lomadia, passe mal feito. Quer dizer, o empate do Hamburgo contra o Kaisers tranquiliza o Bayern até certa forma, porque um gol do Schalke aí deixa a coisa complicada também, desde que o Kaisers vire o jogo lá em Hamburgo.
Jorginho procura escapar de André Bruges. Aí do Bayern, e agora? E agora? Ninguém reclamou nada, você viu que nem os jogadores do Bayern reclamaram. Só a torcida. Chope. Matheus. Monch. Ainda Monch pode cruzar, cruzou mal. Olha, enfim o Monch consegue fazer uma jogada de fundo, né? Gol do Freiburg em cima do Duisburg, 1 a 0 Freiburg. Que é uma situação, se complica a situação no Nuremberg. Scholl para a cobrança do escanteio, ele que está esperando uma vaguinha na seleção. Ainda restam duas vagas na lista de convocados da seleção alemã de futebol. Atual campeão do mundo. Um dos pretendentes é o Scholl, que aí está cobrando o escanteio. A bola recuada de longe, Matheus. Olha, o Matheus já fez gol assim no campeonato. Exatamente assim, uma jogada ensaiada. A bola é cobrada para trás e o Matheus, meio no sem pulo, enfia a raquete. Você lembra disso, Góes? Um golaço que o Matheus já fez no campeonato. O próximo campeonato alemão, temporada 94-95, vai começar no dia 20 de agosto. Estamos em todo o Vale do Paraíba, São José dos Campos, canal 27, com Igaratá, Jacareí, Jambeiro, Monteiro Lobato, Moreira César, Paraibuna, Quiririm e Santa Branca. É, a TV Premier mostrou ali o seguinte, o Lota Matheus tem 33 anos e assinou contrato para jogar mais 3 anos no bairro. Vamos lá, Góes. Allenger, Labadia, olha a chegada pela esquerda, pode sair o gol, não saiu. Allenger perdeu, apertado pelo Link, a grande chance da equipe, veja a chegada do Scholl, tocando de esquerda. O Lehmann fez uma defesa parcial de leve e o Nellinger apertado pelo Link acabou perdendo. Chegou um pouquinho tarde. É, foi a grande chance do Bayern nesse primeiro tempo. Então aquela história do Lota Matheus é o seguinte. O Lota Matheus está com 33 anos e renovou por mais 3 anos, por US$ 1,5 milhão. E a TV Premier lembra que ele vai jogar até os 36 anos, mas que o Franz Beckenbauer jogou também futebol até os 36 anos. E bem... Estamos chegando aos 40 minutos, etapa inicial 0 a 0. Resultado que não interessa. Jogado nada no primeiro tempo, ele no intervalo disse o seguinte para os jogadores: olha, se vocês não quiserem ser campeões, eu falo com o juiz e ele termina o jogo agora e a gente perde os pontos. E depois, no segundo tempo, o time melhorou. Fez 5 gols. Lehmann saiu, pegou. Não deu. Agora, fazer um balanço aqui da situação nos outros jogos, já que tem muito time disputando aí para não cair, time disputando uma vaguinha na Copa da UEFA. Bom, o jogo que diretamente interessa ao campeonato é o Hamburgo e Kaisers, que continua 1-1 lá em Hamburgo. O Kaisers precisa vencer para ser campeão, caso contrário, o Bayern de Munique com esse empate aí 0-0 fatura. O Bremen vai empatando 1-1 com o Borussia Mönchengladbach. Os dois times não têm mais nenhuma participação no campeonato, nem para a Copa da UEFA, nem para cair, nem para nada. O Leipzig perde em casa para o Bayer Leverkusen. O Leipzig que já caiu, é o último colocado disparado do campeonato. O Wattenscheid vai vencendo o Karlsruhe por 2-0. O Wattenscheid é outra equipe que já caiu para a segunda divisão e vai tirando a vaguinha da UEFA do Karlsruhe com esse 2-0. O Dortmund vence por 2-1 no Nuremberg. E o Dortmund precisa da vitória para a Copa da UEFA e o Nuremberg, com essa derrota, pode cair para a segunda divisão. Colônia perde em casa para o Frankfurt. O Frankfurt, vencendo, pode chegar à Copa da UEFA, porque tem um bom saldo de gols. E o Stuttgart vai vencendo o Dresden por 2-0. E o Stuttgart também de ouro na Copa da UEFA. Menos de 2 minutos para terminar o primeiro tempo. Para o Schalke, um empate em Munique. Um excelente resultado. É o técnico Berger do Schalke 04. Canal 13 de Marília com Álvaro Carvalho, Alvilândia, Chaporã, Galha, Garça, Lopércio, Ocaúso. Agora termina em Hamburgo o primeiro tempo de Hamburgo 1, Kaisers 1. Bom placar para o Bayern de Munique.
Jorginho aqui no Estádio Olímpico de Munique, já temos mais alguns segundinhos. Ainda Jorginho escapou, cruzou, lançou no meio. Devolveram o Herzog. Helmer. Enfia a bola para o Moço, pegou e soltou o Lehmann e a bola é dele. Com o Jorginho, pelo menos há a tentativa dessa jogada pelo fundo, pela direita e cruzar. O Jorginho cruza muito bem. Quem sabe agora, Labbadia tropeçou na bola. Labbadia está jogando de back, viu? Está jogando na defesa do chão. Instantes finais do primeiro tempo, 0-0 no Estádio Olímpico de Munique. Exclusividade e cultura para todo o Brasil. Canal 6, Ourinhos. Com Bernardino de Campos, Canitar, Chavantes, Timburi, Ibirarema, Ipaúçu, Óleo, Sarutaiá e Manduri. Estado de São Paulo de ponta a ponta com as imagens do Campeonato Alemão de Futebol. Aos domingos, 1 da tarde e às segundas, à meia-noite, tem o Campeonato Japonês de Futebol. Futebol do outro lado do mundo, também exclusivo na Rede Cultura. Helmer, vai na maciota. Monte, a bola passou pelo chup. Monte. Matheus. De trivela para quem? Para ninguém. Não apareceu ninguém por lá. Sozinho o Lehmann, que pede calma aos companheiros. É, o Beckenbauer que está dando bronca aí, vai dar uma bronca no vestiário, sai irritado, realmente tem que sair irritado, porque o Bayern de Munique não jogou nada, o Labbadia que está aí também não jogou nada, e eu acho que no vestiário o pau vai quebrar, e assim, no segundo tempo, as coisas podem melhorar para o Bayern de Munique, a exemplo do que aconteceu no jogo contra o Nuremberg. Sem dúvida alguma, ele vai espremer os jogadores do Bayern agora no intervalo, lá nos camarins. Amigos da Rede Cultura em todo o Brasil, retornamos com as imagens do Estádio Olímpico de Munique, Bayern e Schalke 04. Está começando o segundo tempo, placar de 0-0 e as equipes são as mesmas da primeira fase. A única novidade que se espera é o comportamento do Bayern, né, Trajano? É, o Bayern, eu espero que o Beckenbauer no intervalo tenha dado uma grande bronca na sua equipe, que o Bayern de Munique jogou muito mal o primeiro tempo, facilitou muito. Olha, por muito pouco o Schalke não fez um ou dois gols aí no Bayern. Teve chance para isso. Eu acho que ele vai botar o Valencia aí no segundo tempo. Não colocou agora, mas vai ser obrigado a colocar o Valencia, porque o Labbadia não está bem. O Witzek não apareceu na partida. E vamos esperar que o Bayern melhore um pouco. Esse empate do Kaisers em Hamburgo e esse empate do Bayern contra o Schalke nessa partida aí em Munique está dando, por enquanto, o título da temporada para o Bayern de Munique. Pela classificação geral, tem um ponto de vantagem sobre o Kaiserslautern. É, um ponto a mais e 3 gols a mais no saldo de gols, que é o primeiro critério de desempate. Canal 9 de Assis com Cândido, Mota, Cruzária, Florínia, Lotécia, Maracaí, Palmital, Paraguaçu, Paulista, Platina e Tarumã. O estado de São Paulo, de ponta a ponta, recebe as imagens do Campeonato Alemão com a Rede Cultura São Paulo. Bola foi enfiada pelo Miller. Sai na jogada Jorginho. Sai atrás do Schupp. Lothar Matheus. O capitão. Kreuzer. Ainda Kreuzer. Berlinger. Helmer. Torcida tenta empurrar o time. Toca a bola o Bayern. Matheus. Desce Matheus, vai levando. Corredor aberto ainda. Matheus vai tentando a finta, jogada individual, falta. Ele pediu a falta e conseguiu a falta. Olha, o Matheus tinha que fazer isso. Quer dizer, ele vai muito bem à frente. É o maior jogador do mundo na atualidade. É o maior jogador da Alemanha. Escolhido pelos críticos e técnicos de todas as equipes com um grande destaque. O maior jogador da temporada 93-94. Quando o Matheus pega a bola lá atrás e vem com ela e vai para frente, tenta tabelar e entrar na área, sempre dá nisso. É uma grande chance e deve cobrar o Helmer, né? Uma falta perigosa, 2, 3, 4, 5 homens do Schalke na barreira. Está colocado o Jorginho, colocado o Matheus, colocado o Helmer. O Matheus está chamando para ele a cobrança. Deve ser uma jogada ensaiadinha, a posição de cobrança do Matheus. Comecinho no segundo tempo, 0-0. Arthur corrige ainda a posição do jogador do Schalke. Jorginho reclama, o Matheus demora.
O árbitro autoriza, ainda Matheus, muito demorado a cobrança. Epa, cartão amarelo. Cartão amarelo para Eckstein. Se adiantou na hora indevida. Falta muito demorada. Ainda Matheus, bateu e o gol! Só podia ser dele, Lothar Matheus, cobrando a falta. Bola tocada no canto esquerdo. Recebeu no toque curto, grande capitão para marcar. Exatamente a 4 minutos e 30, etapa complementar. Vejo outra vez a deixadinha do Shaw para o Matheus. Bateu, escolheu ângulo esquerdo. Bola rasteira. E aí está o gol inicial do Bayern de Munique. Canto, canto esquerdo, a bola entrando. Festa total no Estádio Olímpico de Munique. Está pintando o título para a equipe de Munique. Título com as cores vermelha, festa de Beckenbauer, o técnico da equipe campeã. 1-0 Bayern, chegamos a 5 minutos 20 segundos. E aí Matheus festejando com a sua torcida, com Jorginho, com Helmer, com Shaw, com Schupp, Labbadia. Esse gol que pode mudar a história do segundo tempo. Bom, o Matheus saiu lá de trás, carregando a bola, tentou uma tabela, sofreu a falta. É um jogador e tanto. E cavou não, ele sofreu a falta mesmo na arrancada dele. Ele cobrou numa jogada ensaiada do Shaw com ele mesmo, Matheus. Agora um destaque também para o Vitzek, que saiu fora, ele puxa o jogador, ele corre para um canto, correu para o canto direito e puxou com ele um jogador que estava ali fora da barreira e abriu um buraco para o Matheus chutar. É o oitavo gol de Lothar Matheus e eu acho que o título está muito perto do Bayern de Munique. Excelente goleiro Lehmann, 25 anos de idade, 1,87 m de altura, foi, mas a bola passou. Veio com força, bem colocada. Opa, Alma, pouco na bola. Passou pelo Labbadia, completa Link. Bateu o Herzog. Schalke resistiu bem no primeiro tempo. Vamos ver o que vai fazer no segundo período. Bom, começa com vantagem no Bayern de Munique. Eu não sei se foi aquela bronca do Beckenbauer no vestiário. Aí Wattenscheid causou 3-0. Com essa goleada que está sofrendo no Wattenscheid, que é o penúltimo colocado, Karlsruhe dá adeus a uma vaguinha na Copa da UEFA. Copa da UEFA que o Karlsruhe disputou muito bem esse ano. Foi o último time alemão a ser desclassificado das Copas Europeias. O Karlsruhe está deixando a vaga para o Eintracht Frankfurt. Pelo andar da carruagem, o Bayern de Munique será o campeão e o Kaisers, o Bayer Leverkusen, o Borussia Dortmund e o Eintracht Frankfurt serão os times alemães nas Copas Europeias. O Herzog recebeu o cartão amarelo por causa da entrada dura no Nerlinger. Falta cobrada pelo Schupp. Matheus, outra vez à frente. É de graça, nesse toque errado do Vitzek. Gosto. É de graça a bola aqui pelo Schalke. Curioso foi aquela comemoração do Beckenbauer na hora do gol do Matheus. Ele que durante a semana, está aí a torcida do Bayern de Munique fazendo a festa do título. Ele durante a semana deu uma declaração dizendo que esse título não significaria nada para ele. Que ele é um feito muito tarimbado, acostumado com glórias. E que o título do Bayern de Munique não significaria nada para ele, sim para os jogadores. Mas bastou sair o gol para ele comemorar, que mostra que ele falou da boca para fora só. Sem dúvida. Estamos em todo o Vale do Paraíba, Cruzeiro, Arapeí, Areias, Paranal, Piquete, Queluz, São José do Barreiro, Silveiras, com as imagens do Campeonato Alemão. Esse domingo, 1 da tarde, tem o Campeonato Japonês. Amorteceu Jorginho, Kreuzer. Equipe do Bayern de Munique no primeiro tempo, a entrada de Jorginho em lugar do Frei. O motivo de contusão. Eles voltam aí a cantoria, a festa toda promovida pela torcida do Bayern de Munique.
É, agora vai começar a festa, porque não só o Bayern está vencendo aqui por 1-0, como também o Kaisers não consegue sair daquele 1-1 lá em Hamburgo, né? E agora a alteração na equipe do Schalke, a saída do Link. Dictiar número 14, lugar do Link. Número 4, primeira alteração no Schalke 04. José com 9 minutos, 30 segundos. Segunda fase, Kroeser um pouco mais tranquilo agora. O Bayern tem a vantagem no placar, 1-0. Gol de Lothar Matthäus. Esse número 14 que entrou, Dictiar, é um jogador russo. Vitsek e Jorginho ganhou escanteio. Jorginho recebeu, preparou o levantamento. Bola desviada, mais um escanteio contra o Schalke. Olha, dos brasileiros nessa temporada na Alemanha, o Jorginho deve ficar com a faixa de campeão. Opa! Lema saiu mal agora, foi pressado, né, ninguém não alcançou e a bola saiu. O Jorginho deve ficar com a faixa de campeão, tá aí o Jorginho cruzando, como cruza bem o Jorginho nesse tipo de bola. E o Paulo Sérgio, por enquanto, é o artilheiro do campeonato ao lado do Eboá e do Kuntz, os três com 17 gols. Vamos até torcer para o Paulo Sérgio fazer mais um golzinho e assim ele vira o artilheiro isolado da Bundesliga 93-94. Tupan, Canal 4, com Bastos, Borá, Herculândia e Acrico, Ataqueiroz e Quintana. Olha, Werder Bremen 2, Mönchengladbach 1. Werder Bremen saiu perdendo. Gol de Hobbs, que é um jogador do Werder Bremen, que está brigando por aquelas duas vaguinhas que restam. 20 foram convocados pelo técnico Bert Vogts para irem à Copa. E sobram duas vagas. E essas duas vagas têm 6 jogadores brigando. Entre eles, o Scholl, jogador aí do Bayern de Munique, e o Hobbs, jogador do Werder Bremen. O outro é o Kuntz, que é artilheiro do campeonato ao lado do Eboá. Tá aí, Galdino 2-0, Frankfurt. Galdino também foi convocado para a seleção alemã. Maurizio Galdino. Ah, foi sim. E entre os 20, né? É, entre os 20. É o único jogador do Eintracht Frankfurt. E o Frank, com esse golzinho aí do Galdino e a derrota do Karlsruhe, vai passar para 38 pontos e vai, depois de ter sido campeão de inverno, campeão do primeiro turno e ter feito um segundo turno ridículo, mas pelo menos para consolo da sua torcida, ele consegue uma vaga na Copa da UEFA. Descendo no Schalke, está em desvantagem, 1-0 Bayern. 12 minutos. Luginger. Jorginho devolveu fácil, Scholl, bateu atrás, Matthäus, bom lançamento pela direita, chegada de Labbadia, já se coloca Scholl, recebeu, atenção, tocou, a bola foi desviada por Lema. Eu acho que bateu na cabeça do goleiro Lema. Belíssimo contra-ataque do Bayern, a complementação do Scholl, o desvio do goleiro Lema, e o escanteio, mais um escanteio para a equipe do Bayern. Bela tabelinha do Labbadia com o Scholl e bateu na cabeça mesmo do Lema. Se machucou no lance o excelente goleiro do Schalke 04. Cultura, uma questão de qualidade. Trajano, no instante que todo mundo pede ao Parreira para convocar mais atacantes do que aquilo que está nas pretensões do técnico, o Falcão convoca 4 jogadores de ataque na seleção japonesa de futebol. E o Vogts convoca agora o Kirsten, o Klinsmann, o Riedel e o Wöhler para o ataque. Quer dizer, apenas 4 atacantes. Quer dizer, esta Copa dos Estados Unidos também vai ser ligeiramente defensiva, preocupação defensiva dos técnicos. Escanteio cobrado, bola no meio. Tentativa do Mönch, devolução foi do Herzog.
Mas você sabe que a dúvida, os dois jogadores que faltam, a dúvida exatamente do Beto Silva, se ele leva um zagueiro e um atacante, ou dois zagueiros e mais nenhum atacante. Por isso está aí o Hopps, por exemplo, jogador do Werder Bremen, que é atacante, brigando por uma vaga ainda na Copa. Estado de São Paulo, de ponta a ponta com as imagens do Campeonato Alemão, na Rede Cultura, Santa Fé do Sul, Canal 4. Ilha Solteira 21, Porto Primavera 40, Igarapava 32, Apiaí 7, Bananal, Canal 13. Vamos lá, Dortmund 3-1 para cima do Nuremberg, e o Nuremberg vai com essa derrota e vai direitinho para a segunda divisão, a não ser que o Freiburg perca do Duisburg, e o Freiburg está vencendo. A torcida do Bayern faz a ola, festejando essa vantagem 1-0, Labbadia limpou o lance, ele entrou demais, a bola bateu, voltando em Herzog, de longe, gol! Jorginho! Bateu de longe, ninguém esperava depois da tentativa inicial de Labbadia, e ele faz a homenagem, quem sabe, a Ayrton Senna. Com os braços no sentido de que estaria dirigindo um carro. Jorginho, segundo gol do Bayern de Munique. Exatamente a 15 minutos. Festa total no Estádio Olímpico. Veja aí a primeira tentativa do Labbadia. Ele limpou o lance, deu um chapéu no adversário. Bola foi devolvida pelo Herzog. Chegou com tudo, Jorginho amorteceu, bateu de esquerda. O Lehmann ficou olhando a passagem da bola no fundo do barbante. E aí está Bayern 2. Schalke 04. Zero. Um golaço do Jorginho, segundo gol dele no campeonato, bateu de pé esquerdo. Eu tinha comentado no início que era muita maldade do Beckenbauer deixar o Jorginho no banco, na reserva, ou do Munch, ou do Frei, que são jogadores de categoria inferior. Jorginho sai homenageando realmente o Ayrton Senna, a exemplo que fez o Zinho naquele gol contra a Islândia. O Jorginho, desde que entrou, o time melhorou. Ele tentava jogadas pela esquerda, pela direita, empurra bem o time à frente. E certamente esse é o gol do título. Bayern 2, Schalke 0, não tem mais jeito. O Bayern, o pessoal já pode começar a tomar cerveja, a sair do estádio para beber lá fora. Que o Bayern de Munique é o novo campeão da Alemanha, temporada 93-94. A não ser que haja uma loucura completa, uma reviravolta completa, que é muito difícil. A tendência... O Bayern de Munique está se tornando aquele time que no segundo tempo dá goleadas, viu, Góes? A tendência é até o Bayern golear o Schalke 04. O Jorginho pegou bem com a esquerda, hein? Pegou bem com a esquerda. Foi uma boa jogada do Labbadia na área, a bola bateu no zagueiro, voltou para fora da área e o Jorginho enfiou como deu de pé esquerdo e matou o Lehmann. Passamos dos 16 minutos. O Bayern vai se consagrando como campeão na temporada 93-94. Tem a vantagem de 2-0. Dois gols marcados no segundo tempo. Lothar Matheus vai escapando, deixa a linha curta, Labbadia pro chute. Matheus fica à frente, feito o corte. Vem Luginger. Müller. Cruz. Eckstein. Kreuzer tenta fechar o caminho. Chega também Jorginho de longe. Opa! Que susto, hein? Alman foi, a bola passou. Ô Góes, com esse gol do Jorginho, a fatura está liquidada, para mim não tem mais jeito. Que inclusive o Kaisers, que precisava vencer do Hamburgo, continua encruado naquele empate de 1-1. O Bayern de Munique consegue, faz as pazes com o título na Alemanha depois da temporada 89-90 e volta a disputar, vai voltar a disputar a Copa dos Campeões, o que vai dar um lucro previsto pelos dirigentes do Bayern de Munique, porque ele vai disputar a Copa dos Campeões, 16 milhões de dólares. O Bayern de Munique, que foi tricampeão da Copa dos Campeões, 74, 75 e 76. Quer dizer, é muito a festa para a torcida do Bayern, porque não é só o título na Alemanha, é também a volta à Copa dos Campeões, que é o campeonato mais importante da Europa. E mais, a torcida de Munique também está comemorando, graças à rivalidade Bayern de Munique-Nuremberg, não só o título do Bayern de Munique, como a ida do Nuremberg para a segunda divisão, que é a rivalidade da Bavária, Nuremberg e Bayern de Munique. O Nuremberg continua apanhando de 3-1 do Borussia Dortmund, então o Nuremberg vai para a segunda divisão e o Bayern é campeão. Para o torcedor do Bayern não tem coisa melhor.
agora o Karlsruhe faz seu primeiro gol na partida contra o Wattenscheid, Novotny. Está diminuindo um pouquinho a vergonha que está passando por lá. Com esta vitória deve sacramentar até o final do jogo. O Bayern chega ao título da temporada 93-94. Seu ataque marcou 68 gols com os dois dessa partida até agora. E outra coisa também, trazendo, o Schalke 04 já está um pouquinho mais acomodado porque não tem mais o perigo do rebaixamento. Claro, com a derrota do Nuremberg, que está apanhando de 3-1 do Borussia Dortmund, o pessoal do Schalke já sabe que vai ficar. O Colônia faz o seu primeiro gol contra o Frankfurt. O Colônia 1, o Frankfurt 2. O Frankfurt, para pegar essa Copa da UEFA, tem que vencer o jogo. E o Porter vai para 16 gols. E é o segundo artilheiro do campeonato. Junto com o Chapuis Sat do Borussia Dortmund também. Lindóia, canal 22, Queluz, canal 2, Areias, canal 13, Teodoro Sampaio, 53, Riolândia, canal 35. Uma falta quase escanteio favorecendo o Schalke. Lautaro Matheus e Jorginho fizeram os dois gols do Bayern, dois da barreira. Lá vem bola pelo meio. A evolução foi do Schupp. Ensaia o contra-ataque, o Bayern prefere trabalhar mais a bola. E o Bayern já apresenta novidades para a próxima temporada. O técnico será o Trapattoni, já que o Beckenbauer está quebrando um galho. Ele é vice-presidente de futebol, só deu uma ajuda na hora difícil. O técnico será o Trapattoni. O Papin, jogador francês, já foi contratado para ser o centroavante. Mas fala-se também na contratação do Andy Miller, jogador que está na Juventus da Itália, e no búlgaro Konstantinov, que foi o jogador que fez os gols da vitória da Bulgária contra a França, no jogo que eliminou a França ali na reta final. Além do Kahn, também goleiro, que além é da seleção, do Kahn, que foi contratado para a seleção. Kahn, goleiro do Karlsruhe, que é o terceiro goleiro da seleção da Alemanha, que foi contratado por 3 milhões de dólares, para o lugar do Alman, que hoje faz sua última partida com a camisa do Bayern. 21 minutos. Continua a festa da torcida no Estádio Olímpico de Munique. É a última rodada do Campeonato Alemão de Futebol. Estamos chegando à metade desta segunda fase. Veja que bola bem enfiada, travou na hora H na corrida Herzog. Recuperação do Jorginho. Não vale. Marcaram impedimento. Olha aquela dividida do Matheus ali, machucou, viu? Entraram para rachar Matheus e o jogador do Schalke 04. O Bayern Munique vai se firmando na primeira colocação, chegando à sua 17ª vitória no campeonato. E chegando a 44 pontos ganhos. E um saldo de 31 gols. Seus dois artilheiros, o Valencia e o Scholl, não marcaram até agora. O Valencia não participa do jogo, o Scholl sim. Os gols foram marcados por Lautaro Matheus e Jorginho. Vamos lá, Werder Bremen 3, Mönchengladbach 1, Legatti. É a despedida, né, do campeão Werder Bremen. O Werder Bremen, que foi campeão da temporada passada, 92-93, e que esse ano está ali, deve fechar o campeonato mais ou menos em décimo lugar, tem um prêmio de consolação, que é a disputa da final da Copa da Alemanha dia 14 contra o Essen da segunda divisão. Certamente o Werder Bremen deve ficar com o título da Copa da Alemanha. E olha aí, Colônia 2, Frankfurt 2. Olha o Frankfurt sempre decepcionando. E o Porter agora também é um dos artilheiros. É verdade. Marcos, seu 17º gol do campeonato. O Poster vai para 17 gols e agora o campeonato da Alemanha tem 4 artilheiros. Eboado, Franco, Kuntz do Kaiserslautern, o brasileiro Paulo Sérgio do Leverkusen e o Poster, jogador do Colônia. Estamos no coração de São Paulo, São Manuel, canal 44, Torrinha 53, São Pedro 47, dois córregos, canal 15, Botucatu, canal 30. O curioso é que desses 4 artilheiros do campeonato, só um é alemão, que é o Kuntz, que joga no Kaisers. O Eboá é de Gana, o Paulo Sérgio é o nosso brasileiro Paulo Sérgio, e o Poulsen é um jogador austríaco.
Quero examinar aqui a situação do Frankfurt com esse empate provisório aqui, com esse. O Colônia perdia por 2-0 e fez 2-2. O Frankfurt iria para 37 e ficaria atrás do Karlsruhe. Mesmo o Karlsruhe perdendo vergonhosamente para o Wattenscheid, o Frankfurt entrega de bandeja para o Karlsruhe uma vaguinha na Copa da UEFA. Quer dizer, vamos esperar até o fim da partida, dessa última rodada, essa boa briga aí pela Copa da UEFA, que o Frankfurt no momento está fora. Carregando o Helmer. Ainda Helmer. Tentando Labbadia de calcanhar. 27 chegou tarde. Com a Rede Cultura, TV Porto Alegre, TV Bahia Salvador, TV Minas Cultural e Educativa Belo Horizonte, Cultura Belém do Pará. Gente que aprecia, gosta e acompanha o futebol campeão do mundo pela Rede Cultura São Paulo. Além dos torcedores, mais de 73 mil espectadores no Estádio Olímpico de Munique. Há, segundo estimativas dos dirigentes do Bayern e da imprensa, cerca de 4 a 5 mil do lado de fora do estádio, acompanhando pelos telões colocados pela TV Premier esta exibição do Bayern, esta vitória e, consequentemente, a conquista do título nesta temporada 93-94. Já chegamos a 25 minutos. Bola sai com a proteção de Lothar Matheus. Agora, temos que considerar mais uma vez essa... O time mais doido da Alemanha, que é esse Eintracht Frankfurt. O time vencia por 2-0 até minutos atrás. Estava conseguindo uma vaguinha na Copa da UEFA e deixa o Colônia empatar 2-2. E nem vaga na Copa da UEFA consegue. Pode ser que consiga ainda, mas é um time muito louco. Foi campeão do turno, campeão de inverno. Teve o título na mão e foi perdendo. E periga chegar lá em sexto, sétimo lugar. TV Piauí, TV Ceará Fortaleza, TV Bahia Rondônia, TV Pernambuco Recife, TV Nacional Brasília com a Rede Cultura. Estamos chegando ao final do campeonato alemão. Depois, Copa do Mundo. Para alemães, brasileiros, argentinos. Estarão desfilando a técnica do seu futebol em gramados norte-americanos. Essa é a esposa do... É a mulher do Lothar Matheus. Antes apareceu a mulher do Zig, torcendo o Zig, que está fora do elenco do Bayern de Munique, com uma séria contusão, fora inclusive da equipe que vai da Alemanha, que vai à Copa. E agora, entrevista com a mulher do Lothar Matheus. Lolita. Tem o Schalke. Olha o Franco, eu falei tanto, esculhambei tanto, que Eboá faz o seu 18º gol e consegue botar o Franco novamente na frente. Deve estar um jogo mais emocionante da rodada, é esse Colônia e Franco. Cobrança do Eckstein. E tem um significado maior esse gol, né, Góes? Não só coloca o Franco na Copa da UEFA, por enquanto, como também coloca o Eboá como artilheiro isolado no campeonato. Kreuzer bateu de qualquer maneira, girando. Mas lá na frente em busca do Labbadia. Está atrás, Neymar. Vamos lá. Werder Bremen 3, Mönchengladbach 2. Mais um gol do sueco Dahlin, que vai enfrentar o Brasil. É um cracaço esse Dahlin. Agora se fecha bem na defesa da equipe do Bayern. Mais atenta em relação ao trabalho que apresentou no primeiro tempo. Neste domingo, 1 da tarde, tem campeonato japonês, exclusividade aqui na Rede Cultura. Saiu o Alman. Pegou na chegada do Eckstein. O vermelho domina no Estádio Olímpico de Munique. A cor que marca tradicionalmente a participação do Bayern nas competições esportivas. Foi o 12º gol desse sueco sensacional, que é o Dahlin, do Borussia Mönchengladbach. Temperatura de 29 graus em Munique. Vitecek vai levando. Aos trancos e barrancos. Cortou por baixo. Sarenberger. Volta Eisenhout.
Agora, vamos falar um pouquinho sobre a segunda divisão, que o campeonato da primeira termina hoje. Já com o Bayern de Munique, com esses 2-0 aí, já se tornando mais uma vez campeão na Alemanha. É, a segunda divisão, ela faltam 6 rodadas para o final. E o Bochum, que já foi da primeira, praticamente já está garantido, já garantiu a sua volta à primeira divisão. O São Paulo, que tem um brasileiro, Leonardo Manzi, que foi centroavante do Santos, está em segundo com um ponto atrás do Bochum e também praticamente já garantiu a sua vaga. Resta saber quem vai ficar com a terceira vaga da segunda divisão para subir para a primeira. Munique 1860, o Bayern e Udine, o Wolfsburg. Está mais no momento para o Munique 1860. Quer dizer, a cidade de Munique poderá ter não só o campeão da temporada, como também um time que vai subir da segunda divisão para a primeira e terá 2 equipes no próximo campeonato. Vamos chegando aí a meia hora de jogo. Anderbrook para a cobrança da falta, 2 da barreira do Bayern, autorizado, bateu de esquerda, a bola fechar, Álvaro pegou. Cultura, uma questão de qualidade. Loginger cobrando o lance lateral. Aí Nemeth. 2-0 para o Bayern. Bom, esse será o 13º título do Bayern de Munique. O primeiro foi em 1932 e o último foi nessa temporada 89-90. E agora, o 13º título é o time que mais vezes ganhou na Alemanha. 89-90 ganhou o Bayern, 90-91. O Kaiserslautern, que hoje estava disputando o título com o Bayern de Munique, 91-92 o Stuttgart e 92-93, campeonato do ano passado, o Werder Bremen. Mais gol. Freiburg faz 2-0 no Duisburg, quer dizer, o Nuremberg vai cair mesmo para a segunda divisão. O próximo campeonato alemão, depois da Copa do Mundo nos Estados Unidos, começa no dia 20 de agosto. E por que que o Nuremberg vai cair para a segunda divisão? Ele tinha 2 pontos na frente do Freiburg, ele vai perdendo para o Borussia Dortmund por 3-1 e o Freiburg está vencendo por 2-0 o Duisburg. O Freiburg empata em número de pontos com o Nuremberg, vai para 28 pontos, mas tem um saldo de gols muito melhor. Quer dizer, eles vão se empatar, vão terminar empatados no número de pontos, mas no saldo, o Freiburg, que subiu da segunda divisão para a primeira nessa temporada, permanece na primeira e quem cai é o Nuremberg. Mais uma vez a tabelinha, Neliger cruzando, a cabeçada para fora. Labadia mais uma vez, trabalhando ali pelo meio com muita vontade. Pindamonhangaba, Caçapava, Campos do Jordão, Natividade da Serra, São Luís de Paraitinga, Santo Antônio do Pinhal, São Bento do Sapucaí, Redenção da Serra, Taubaté e Tremembé, recebendo as imagens do Campeonato Alemão com a Rede Cultura São Paulo. E quando Nemeth, Lehmann, que já tomou 2 gols, um de Matheus, um de Jorginho, 2 bolas de longa distância. Matheus após a cobrança da falta, recebendo o Lixó e Jorginho, uma bola reboteada na devolução do Herzog. Bom, agora o jogo está da seguinte maneira: o Bayern de Munique com esse 2-0 é o campeão, então pode cozinhar o galo, ficar 2-0, se fizer mais, muito bem, se não fizer mais, também está bem, também, do mesmo jeito. E o Schalke, com a derrota do Nuremberg, garantiu a sua permanência na primeira divisão, tanto faz perder por 2, por 3, por 4, que também está bom, porque continua na primeira divisão. Então vamos ter aí um jogo em banho-maria até o final. E o Walter Scheidt faz 4-1 no Karlsruhe. Labadia cobrou, defendeu Lehmann. Bateu bem de esquerda Labadia. É a maior zebra dessa última rodada, a vitória por goleada no Walter Scheidt, que é um time que também já caiu para a segunda divisão, sobre o terceiro colocado, Karlsruhe, o que tira o Karlsruhe da Copa da UEFA. A cidade de Gelsenkirchen está em festa com essa situação folgada do Schalke, que foge do rebaixamento. Werder Bremen 4, Mönchengladbach 2, gol do Bode, Marco Bode. O Schalke 04 é o time do Papa, ele é torcedor e sócio do Schalke 04. Kreuzer,
Witzek. Volta, Matheus. Quantos minutos faltam para o Bayern de Munique ser o campeão, Góes? Estamos aí com 34 minutos, faltando 11. Vai cozinhando o galo, a equipe de Munique. Você vai tocar a bola, não entendi, tá bom, já tá com o título na mão. Show, da Badia, a devolução foi do Luginger. Ainda o Bayern. Helmer. Levantou para o Labadia, tentou a finta de trás. Chegando para bater firme contra o gol de Lema. Chup. A bola recuada pelo Labadia. Chup chegou, encheu o pé, mas levantou demais. Mas foi um tiro forte. Olha, mais um resultado e o Leipzig empata com o Bayer Leverkusen 2-2. O Leipzig é o último colocado, está se despedindo pelo menos com um empatezinho, né? Marcado o Pimenta, não vale, não vale. Vai receber o cartão amarelo, hein? Chup deve receber o cartão amarelo. Pocholo. O ato não deu, não. Não considerou a indisciplina do jogador do Bayern, que depois da marcação de impedimento, ele chutou a bola contra o gol do Lehmann. Até agora, nos campeonatos oficiais da Alemanha, o Bayern realizou 991 partidas e venceu 538 vezes. E marcou 2.172 gols. Para o Schalke, tempo vai passando, 36, Luginger cobrando, completou o chute, Scherenberg, fechado no Eckstein, e Alman pegou, evitando a saída da bola. Tempo, jogador do Bayern, Alman. Fernandópolis, canal 9, Amaré, canal 3, Lençóis Paulista, 23, Rio Claro, canal 35. Monte. Quando terminou o primeiro turno e o Frankfurt tinha sido o vencedor, instalou-se uma crise no Bayern de Munique, tanto que mandaram o treinador embora, o Erich Ribbeck. E o Beckenbauer assumiu o posto de treinador, ele que é vice-presidente de futebol ao lado do Rummenigge, também foi outro grande jogador de futebol alemão. Na estreia o Beckenbauer perdeu, criou-se um desânimo muito grande, mas na sequência o time foi indo, foi indo, foi indo, daí chegou ao título. 37-30, não tem pressa o Bayern, procura manter a vantagem, 2-0, capitão Matheus deu, fez o break, Scholl. Pode arriscar daí, aí da Chola agora não tem mais. Lançou no meio da Badia, amorteceu para a saída de Lehmann. Penápolis, canal 38, com Alto Alegre, Vaiandava, Barbosa, Brauna, Clementina, Luisiânia, Santópolis, do Aguapeí. Bate uma olhadinha para o seu auxiliar. Esse é o Dictier. Entrou em lugar do Link, na equipe do Schalke 04. Vai quando Schellenberg, mais atrás, Lehmann. Quer dizer, a festa já cada vez se anima mais lá no Estádio Olímpico. Porque o torcedor do Bayern de Munique viu o time nessas últimas temporadas ficar muito próximo do título. E aí, já estava até o Valencia, artilheiro do Bayern de Munique, que hoje ficou no banco. E havia uma certa expectativa, será que mais uma vez o time vai chegar na última rodada e entregar ouro? E dessa vez até que não decepcionou, está vencendo fácil por 2-0. E no ano passado, Trajano, quem estragou os sonhos do
Bayern foi o Schalke na última rodada. É, você tem que lembrar o seguinte, na última temporada 92-93, o Bayern de Munique foi segundo colocado. A temporada trágica para o Bayern de Munique nesses anos, 3 anos que ficou sem o título, foi a temporada de 91-92, que o time chegou em 10º lugar. Foi a pior temporada do Bayern de Munique nos últimos 20 anos. Ano passado foi segundo. E 90-91, quando o campeão foi o Kaiserslautern, também foi de novo segundo colocado. 2-0 para o Bayern. 39-30. Stuttgart 3, terceiro gol do Fritz Walter. Dynamo Dresden 0. Stuttgart que foi campeão bem recentemente. Não tem pressa o Bayern Munique, vem a maciota. Scholl. Lothar Matthäus desce com a marcação do Müller. Chupa, enfiou, Labbadia recebeu, tentou a finta, vai na jogada individual, ainda Labbadia espera ajuda. Marcado impedimento. O Benítez com o Chupa voltou na hora errada. Iguais, o nosso amigo Kasten, tá aí o Beckenbauer com uma multidão de fotógrafos em volta. Ele que consegue mais um título em sua carreira. Já foi campeão várias vezes como jogador. Foi campeão do mundo como treinador. Tinha pendurado as chuteiras como treinador. Era apenas vice-presidente de futebol do Bayern de Munique. Assume direção técnica do time e fatura mais um título. Cabeçada de Vitsek, a defesa de Lehmann. 41 minutos, menos de 4 minutos para terminar a partida. A vitória do Bayern e o título ficando em Munique. Vai ter festa hoje à noite lá em Munique. A festa com 400 convidados, a festa do time do Bayern de Munique e dos mais chegados na Casa da Cerveja em Munique. Você imagina quantos litros de chope vão tomar lá na Casa da Cerveja hoje à noite para comemorar o título tão esperado pela torcida do Bayern. Melhor saldo de gols, melhor ataque, maior número de vitórias. Bayern de Munique vencendo por 2-0. Chegando, Vitsek, cruzou, lançou para a direita. Bola muito fechada para a defesa de Lehmann. Góis, quantos minutos? 41:50. Bom, resultados parciais até agora. Werder Bremen 4, Mönchengladbach 2, Leipzig 1, Leverkusen... Aliás, Leipzig 2, Leverkusen 2. Duisburg 0, Freiburg 2. Wattenscheid 4, Karlsruhe 1, na maior zebra dessa última rodada. Dortmund 3, Nuremberg 1. Hamburgo 1, Kaisers 1. Colônia 2, Frankfurt 3. Stuttgart 3, Dresden 0. Isso quer dizer o quê? O Bayern de Munique já tem o título assegurado. Entram na Copa da UEFA o Kaisers, o segundo colocado, o Bayer Leverkusen, o Borussia Dortmund e o Eintracht Frankfurt. Sobra, surpreendentemente, o Karlsruhe, que era o terceiro colocado, que tomou a enfiada hoje 4-1 do Wattenscheid e entregou o ouro na reta final. E caem para a segunda divisão Nuremberg, Wattenscheid e o Leipzig. Cobrança do Eckstein, autorizado, levantou, a bola aberta, pode sair o gol inicial do Schalke, não saiu. O corte foi de Kreuzer, o Jorginho reclama dos companheiros. Botou um pouco mais de atenção ali da defesa do Bayern, está atrás Vitsek, Nemitz, Eckstein, tenta a pinta sobre Munch, cobertura de Munch, a bola sai. Agora, não só esses jogadores que estão em campo aí foram os heróis da conquista do Bayern de Munique. Nós temos que lembrar também, e a torcida certamente na Alemanha lembra muito mais do que nós, de alguns jogadores que foram muito importantes na primeira fase do campeonato, que acabaram saindo do Bayern de Munique durante o campeonato, como é o caso do holandês Wolters, do veterano Wolters, jogador titular da seleção da Holanda e que
quando o campeonato foi paralisado, entre o primeiro e o segundo turno, ele foi vendido para a Holanda, para o PSV, voltou para o futebol holandês. O Wolters foi muito importante nessa conquista do Bayern de Munique. O outro foi o jogador Cerny, um austríaco, que era reserva, um jovem austríaco, que sempre que entrava, jogava bem e também ajudou muito. E também temos que lembrar o nosso Zieg, Christian Zieg, que é titular absoluto da equipe, se machucou há umas 4, 5 rodadas atrás, ele que era o ala esquerda da equipe do Bayern de Munique, e ficou fora. Apareceu a mulher dele aí nas numeradas, vendo o jogo, e o Zieg, muito lembrado, só falta ser o Paulo Sérgio. Não, Kister, 3-2 Leverkusen em cima do Leipzig. Kister, que foi o artilheiro da temporada passada ao lado de Eboá, esse ano não conseguiu muita coisa na briga pela artilharia. E falando de artilharia agora, o artilheiro do campeonato fica sendo o Eboá, jogador do Eintracht Frankfurt, um jogador africano de Gana, com 18 gols. E acabou. Acabou o Estádio Olímpico de Munique. Apita Lutz Michael Frolich. 2-0 para o Bayern de Munique diante do Schalke 04. E o Bayern é o campeão da temporada 93-94. E no finalzinho do jogo foram distribuídos os bonezinhos junto ao banco do Bayern, lembrando a conquista do título. Bayern campeão de 1994. A festa total no Estádio Olímpico, nesta bonita demonstração do futebol campeão do mundo, com as imagens mostradas com exclusividade pela Rede Cultura para todo o Brasil. Bom, está aí a despedida do goleiro Raymond Aumann, muito abraçado pelos seus companheiros, que jogou pela última vez com a camisa do Bayern de Munique. Bem, o Kreuzer, Trajano, antes de se dirigir à cervejaria onde haverá a festa do Bayern, tem que passar na barbearia para fazer a barbinha, né? Aqui, saindo de blusão de couro, vocês viram de óculos, Gerd Müller, que é assistente técnico do treinador Beckenbauer, que está aí no meio. Gerd Müller, maior artilheiro de todos os tempos da história do Bayern. Pula então para 44 pontos, o Bayern de Munique chega a 68 gols do campeonato, tem o melhor saldo de gols com 31 pró, 2-0 nessa última partida contra a equipe do Schalke 04. Bom, esse é o 13º título conquistado pelo Bayern de Munique, os outros anos foram 1932, 69, 72, 73, 74, 80, 81, 85, 86, 87, 89 e 90. Trajano, para você, confirmando a melhor figura do campeonato. É essa aí, Lota Matheus, que dá um beijo na mulher Lolita e ela com o filhinho no colo. O Lota Matheus foi escolhido pela imprensa e pelos técnicos e dirigentes e outras como líbero da seleção. Ele se machucou, inclusive vai sair do Bayern de Munique, volta para o Schalke 04. O Lota Matheus foi improvisado como líbero e como líbero se tornou o time com melhor ataque, 68 gols. Time com melhor saldo de gols, 31 pró. Time com menos derrotas, apenas 7 em todos os jogos cumpridos. Time com melhor público, média de 49 mil espectadores por jogo. Chega aí a conquista do título e apresentando também o melhor jogador, o melhor atleta do campeonato, o capitão Lothar Matheus. Ô Góis, eu falei que é o 13º título do Bayern de Munique, é um time fundado em 1900. É um time que já foi 3 vezes campeão da Copa dos Campeões, um tricampeonato a rigor, né? 72, 73, 74. O seu maior artilheiro em todos os tempos é o Gerd Müller, que hoje é assistente técnico do Beckenbauer, seguido pelo Rummenigge. Rummenigge também é vice-presidente de futebol junto com o Beckenbauer. As esposas dos jogadores, aí a Lolita, a esposa do Lothar Matheus, estão ali na tribuna especial acompanhando essa festa todinha. O Valencia também muito cumprimentado, ele que foi um dos artilheiros do Bayern nesta temporada. Agora uma curiosidade, o Gerd Müller é o maior artilheiro da história do Bayern de Munique com 365 gols. O Rummenigge é o segundo com 162. Para o jogador que mais vezes atuou com a camisa do Bayern de Munique em todos os tempos é o goleiro Sepp Maier. 475 jogos com a camisa do Bayern de Munique.
O Bayern chega ao final desta competição com 17 vitórias, 10 empates e 7 derrotas, 44 pontos ganhos, 31 gols de saldo positivo, 68 gols marcados, sofreu 37. E é o primeiro em público com mais de 49 mil espectadores, média por jogo, em toda a competição. Chega agora o resultado final do jogo, que eu tinha dito que terminou 1-1, mas no finalzinho o Kaisers virou e venceu por 2-1. O que não muda nada, o Kaisers continua como segundo colocado da temporada e classificado para a Copa da UEFA. Mas na verdade, ele não terminou então com 42 pontos. Ele terminou um ponto atrás do Bayern de Munique. O Bayern foi campeão com 44, enquanto que o Kaiserslautern chegou com 43. TVE Porto Alegre, TVE Bahia Salvador, TV Minas Cultural e Educativa Belo Horizonte, TV Cultura Belém Pará, TV Cultura Manaus, TVE Paraná Curitiba, TV Maíra Rondônia, TV Vídeo Cabo Belo Horizonte, TV Ceará Fortaleza, STV Comunicações Pelotas, Rio Grande do Sul, TVE Piauí, TV Três Fronteiras Nanuque, Minas Gerais, TV Nacional Brasília, com as imagens levadas no decorrer de toda a competição desde agosto de 93 até este dia 7 de maio de 1994, no campeonato com 34 rodadas cumpridas e o Bayern de Munique sagrando-se campeão. Bom, o Bayern de Munique para a temporada 94-95, que se inicia no dia 20 de agosto, vai mudar muito. Apesar desse time ter está saudando os jogadores. E aí a salva de prata que será entregue à equipe campeã. Bom, e agora, Góes, no encerramento da nossa transmissão, da nossa temporada, ficamos juntos desde o ano passado, desde agosto do ano passado, transmitindo o campeonato alemão, vou pedir aqui ao nosso Carsten Bruder que saúde os torcedores do Bayern de Munique aqui no Brasil, claro, em alemão. Ja, herzlichen Glückwunsch für die 13. Deutsche Meisterschaft. Drei Jahre hat es gedauert. Glückwunsch Mannschaft, Fans und dem Präsidium. Und morgen werde ich die Meisterfeier selber in München miterleben. Herzlichen Glückwunsch. Bom, tá aí feita a saudação do nosso Carsten Bruder. E eu aproveito também no encerramento da nossa transmissão, Góes, que desde agosto nós estamos juntos com as transmissões ao vivo do Campeonato Alemão e pelo terceiro ano consecutivo. E queria agradecer a resposta.